Oi, gente, tudo bem? Aqui é a Virgínia do Livros da Tuca. Eu tô aqui hoje para responder uma tag criada pelo canal Despindo Histórias, pela Tailane Costa. A tag chama-se Meu Dicionário Interior, tá? Então vou começar logo porque tenho bastante coisa para falar. Eu tô aqui com a companhia do Félix, para variar, né? Oi, tudo bem? Seguinte. A primeira pergunta, um livro que te ajudou num momento difícil? Bom, gente, eu sou uma leitora voraz, tem vários livros que me ajudaram, mas um que me ajuda sempre, sabe, quando eu tô triste, quando eu tô com algum problema, é esse aqui, ó, Mensagens dos Mestres, de Coração a Coração, da Maria Stella Lecoq. É um livro voltado à espiritualidade, né, e assim, bem ligado à Fraternidade Branca, que eu acredito muito e gosto bastante. Então, assim, aquele livro que você abre e a mensagem vem de acordo com o seu problema, tá? Sempre dá certo, pra mim, pelo menos. Eu recomendo, tá? A segunda, um livro ou um trecho tão chocante que ficou na sua mente por muito tempo? Gente, eu li agora recentemente, num grupo de leitura, esse livro A Viajante do Tempo. A gente ainda está terminando, mas eu já terminei a leitura. E assim, fiquei muito chocada com várias passagens desse livro. Muita violência contra a mulher, muita violência entre eles mesmo. Os caras eram bárbaros naquela época, né? Se passa em 1743. E assim, muita violência, eu não gosto desse tipo de coisa, eu fico bem chocada, sabe? As pessoas eram chicoteadas por tudo e por nada, havia muita violência contra a mulher, os maridos tinham o direito de bater nelas por qualquer motivo, enfim, sem contar, claro, a bruxa, né? As bruxas, a caça às bruxas que já havia, muito triste, essa parte realmente eu não gostei. Bom, um livro que causou desconforto, mas que, na sua opinião, é necessário. Eu li também esse ano, esse aqui da Virginia Woolf, Um Teto Todo Seu. Eu li, inclusive, num grupo de estudos da Tailane, esse aqui. Realmente, também fiquei muito chateada, assim, da maneira que ela contou como as escritoras eram maltratadas, como as mulheres eram maltratadas e eram vistas. No século XIX ainda, né, quando elas começaram a escrever, então, principalmente na Inglaterra, e fiquei bastante estarrecida como a discriminação que era feita às mulheres, tá? Então, mas eu acho um livro necessário para a gente enxergar esse tipo de coisa. Um livro que é como chegar em casa, ou seja, tem uma leitura fácil e agradável. Ai, gente, a amiga genial, né? Ai, eu amei esse livro, amo, né? Da Helena Ferrante, esse e os que continuam a série napolitana. Eu não sei se é porque eu sou descendente de italianos, eu me sinto em casa lendo esses livros, tá? Muito legal mesmo. E sem contar que se passa na Itália o tempo inteiro, né? Em Nápoles, é muito legal, tá? Recomendo. Um livro importante na sua adolescência, eu vou citar dois, porque eu tive vários, né? Eu escolhi dois aqui, foi bem difícil. Olha o estado do caso dos 10 negrinhos, gente. Dá até vergonha, mas eu não me desfaço dos meus livros. Esse livro aqui, eu tinha acho que uns 14, 15 anos quando eu li a primeira vez. Foi o livro que me encantou com a Agatha Christie. Eu tenho a coleção dela completa, como vocês sabem. Tem inclusive vídeo aqui no canal. E é maravilhoso, gente, é muito legal. Hoje em dia ele é publicado como E Não Sobrou Nenhum. Eu não sei por que mudaram o nome, né? Mas porque o caso dos 10 negrinhos é que numa das mesas da casa, eles reúnem 10 pessoas numa casa, numa ilha, e existe numa mesa 10 figuras de negrinhos. E conforme cada uma vai morrendo na história, um daqueles negrinhos desaparece. É por isso o caso dos 10 negrinhos, tá? Recomendo muitíssimo. E também temos, do Hermann Hesse, Andares, que é um livro que marcou muito a minha vida na parte poética, na parte de poesia, que eu amo demais, entendeu? E inclusive, tem uma poesia que se chama Sozinho.
Meu Deus, eu tinha marcado para ler para vocês. Ai, fica para a próxima. Eu vou fazer uma resenha, tá? Desse livro aqui, porque esse livro marcou bastante a minha adolescência. Eu vivia lendo essas poesias. Não sei se dá para ver, parece que está batendo muito claridade, né? Acho que agora deu para vocês verem. É um livro que tem tudo a ver com você hoje. Murakami, né? Kafka Beira-Mar. Esse livro tem tudo a ver comigo, gente. Eu adoro os livros dele, é realismo fantástico. Ele ama os gatos como eu amo. Enfim, eu amei. Amo os livros, amo os gatos, citações de música. É um livro perfeito, tudo a ver comigo, tá? Recomendo. Aí, um top 5 de músicas importantes para você. Eu vou citar algumas da minha adolescência, etc. A primeira, Only Yesterday, dos Carpenters. Gente, é o concurso, né? Amo os Carpenters até hoje, senti muito a morte da Karen. É Imagine, do John Lennon, que é uma música divina, que eu acho que é um hino, sabe? Marcou muito a minha vida. O Sal da Terra, do Beto Guedes. Eu adoro as músicas dele, adoro as letras, sabe? Eu gostaria que hoje em dia ainda tivesse gente que fizesse músicas assim. É, A Lista, do Oswaldo Montenegro. Gente, essa lista é demais, né? Por favor, se vocês não conhecem, ouçam, tá? Que fala sobre os amigos, sobre a amizade, sabe? Muito importante para todos. E Making Love Out of Nothing at All, do Air Supply. Essa música é muito importante para mim. Me faz lembrar bastante de como o amor é importante na vida da gente, tá? Ouçam, vale a pena. Três filmes marcantes para você. O Exorcista, porque eu quase morri de medo, eu tinha 15 anos na época, e marcou muito a minha imaginação de adolescente, o meu medo do inexplicável. Ghost, que... É muito fofo, né, gente? Marcou também o meu lado, me ajudou bastante a procurar me informar mais sobre espiritualidade. Gostei muito e gosto. E Sempre ao Seu Lado, que é aquele do Richard Gere com o cachorro, que é uma história verídica, que eu também amei muito, por amar muitos animais, claro. E também o Richard Gere, né? Vamos combinar. E quatro séries de TV da minha vida. Difícil, hein, escolher, porque eu amo séries. A primeira que eu acho que mais me marcou foi Perdidos no Espaço, quando eu ainda era criança. Gente, eu não perdia. Adorava. Adoro até hoje. Depois, Dini é um Gênio. Também, mais ou menos da mesma época, tá? Amava, também não perdia. Inclusive, eu tenho até em DVD. Depois veio Contratempos, Quantum Leap. Quem me conhece aí há uns 25 anos atrás, eu era completamente louca por esta série, pelo personagem principal, o Sam Beckett, tá? Eu só falava nisso, eu acho que eu era até chata. O nome da série é Quantum Leap, né? Mas aqui no Brasil foi conhecida como Contratempos. E depois, claro, Lost. Gente, Lost foi a única série que eu me lembro na vida que eu ficava acordada até tarde, porque para mim 9 horas da noite era tarde, era das 9 às 10 que passava essa série, não me lembro mais que canal que era, eu ficava para assistir, eu não perdia, eu queria ver na hora. Bom, é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Ó, o Félix ficou aqui o tempo todo, viu? Dá tchau pro pessoal. Tchau! Obrigada, viu? Se gostou, curta e comente, tá? Obrigada, Tailane, por essa tag tão legal, tá? Beijo para todos.